saiu. Carmona é o Cáceres que vai. Na segunda trave, Perema. Diego Ivo, toque de calcanhar, bola viva na grande área. Moisés desviou, foi pra fora. Incrível essa bola. Lamentando até agora o Moisés. Porque realmente a bola bate nas costas do Jean. Junto com o Salgueiro, pela pontuação, os dois primeiros times fora da zona. Porque na zona de rebaixamento ficariam Remo e Juazeirense. E ABC e Salgueiro com 15. Geandro preparou, lá vem cruzamento, ele entra no travessão! Volta para o Inter, volta com o cartão da Alessandro. Ele parte para cima, mas havia a cobertura do Geandro. Tentou ganhar, se atrapalhou, deu certo. Cáceres. Já recupera o Remo, Geandro. A cobrança. Levantamento, Douglas Assis subiu, não achou a bola, ela sobra, Escobar tentou girar, bateu, Geandro, espalma Júlio César, o giro bonito do Geandro, olha só. Felipe Matheus, ele levanta, o desvio do Geandro, gol! Geandro, cruzamento do Felipe Matheus, o Geandro sobe com o Matheus Ribeiro e o São Bernardo empata a partida. We'll be right back.